Então, mestre, como foi o seu início no jiu-jitsu? Cara, eu entrei no jiu-jitsu por causa de uma. Eu nunca tinha visto uma luta de jiu-jitsu na vida, uma briga, né? No caso, naquela época nem tinha muito campeonato, e eu não tava com ninguém, eu não conhecia o jiu-jitsu, né? Mas eu ouvia falar, né? Porque tinha uma rapaziada que fazia surf, né? Que era da família Gracie, né? Era o Helson, o Hollis, o Rickson, depois vieram outros da família também. E aí um havaiano veio no circuito mundial de surf aqui no Brasil. Aí tivemos um problema, ele quebrou minha prancha, que estava eu e um amigo meu, que hoje também é professor de jiu-jitsu, Foca, o Júlio, faixa preta do Carson Gracie, ganhou a faixa coral agora também. Estávamos nós dois juntos e esse havaiano, naquela época não tinha cordinha na prancha, quebrou minha prancha. E aí aquele boato ficou rolando lá na praia, né, cara? E o Rickson, um dia a gente se encontrou com esse cara lá na Barra da Tijuca, e a gente andava na Praia do Arpoador, ali, que é entre Ipanema e Copacabana, né? E aí, rapaz, o Rickson foi lá e pegou um cara gigante, né, cara? Eu falei, nossa, e ele tinha 17 anos, uma criança, eu passei a acreditar no jiu-jitsu, né? Fiquei impressionado com a eficiência de um lutador tão pequeno, nem, que eu nunca nem tinha visto, ninguém conhecia jiu-jitsu muito, era isso eu estou falando de 1970 e pouco, né? Eu devia ter 18 anos, 17, o Rickson deveria ter também. Então era um negócio que o jiu-jitsu, na verdade, não era conhecido como hoje. Para o jiu-jitsu ser conhecido como ele é hoje, teve que passar por um processo muito grande, né? De muitos desafios, muitos confrontos. Então, as pessoas de hoje em dia não entendem muito isso. Ah, pegou leigo, pegou. Não pegou leigo. Um garoto de 17 anos pegou um leigo de jiu-jitsu, porque ninguém conhecia jiu-jitsu na época, mas ele fazia karatê, porque ele fez um aquecimento. E era um cara de 130 quilos. Vamos botar, tá bom, era um leigo, um leigão, um super leigo, né? Um leigo gigante. É a mesma coisa que a pessoa se imaginar hoje, fazendo jiu-jitsu e lutando com um cara leigo de 150 quilos. Verdade. Porra, é a mesma coisa, cara, entendeu? Então, ninguém bateu em cara mais fraco, tu pode ter certeza disso. Ninguém pegou um cara menor, mais fraco, bateu num fraco. Não existia covardia. Existia, era sim, um ato até heróico, né, cara? Porque você ter coragem para lutar com um gigante, como tem as histórias, né, Davi e Golias, era exatamente como lutas de Davi e Golias.